Oi, galerinha do like, se inscreve no canal. Oi, moça, eu quero mais slime real, linda e perfeita. Slime linda e perfeita? É pra já, eu vou fazer pra você. Vou te mostrar as cores e você vai escolher, tá bom? Aqui a gente tem todas as cores de massinha de EVA e alguns cortes. Que cor você quer? Essa que eu gosto, da minha rosa. E essa. E essa. Agora você vai escolher quais desses você vai querer. Esse e esse. Esse? Também tem estrelinha e também tem coisinhas douradas. Vai querer todos? Vai escolher quais cores você vai querer. Ai, esse. Não. E a rosa. Mais alguma? Pode. Na mão. Olha! A cliente escolheu todos esses ingredientes e a gente vai fazer uma super slime com esses ingredientes. Tá pronta? Sim! Sim, bora! Pra começar, vamos colocar ativador aqui. A cola. Coloca a cola aí. Bem coxinho, bem. Mais um pouquinho. A cola. Eita. Vamos colocar cola. E aí, depois a gente vai colocar o quê? As cores que a cliente escolheu, tá bom? Roxa. Qual mais? Mais clara. Vai ficar linda essa slime, hein? E qual mais vai ser, minha cliente? A rosa. Já tô vendo que essa slime vai ficar maravilhosa. Olha, gente, que linda. Parece que tá ficando bonita, né, já. Agora vamos mexer. Perfeita. Eita! E você quer colocar que cor agora, cliente, na sua slime? Isso. Isso daí? Então pode colocar aqui. Erra. Ai, mais um pouquinho, mais. Pontinho. Olha só que Agora, linda. mãe, você vai colocar esse daqui, ó. Esse daqui, ó, você vai colocar o pico. Coloca pra mim, mãe. E agora ela quer colocar um tom mais escuro, que é esse roxinho aqui. Eita, foi bastante. Foi bastante. Olha o que tá acontecendo com a slime dela. Agora olha só. Qual que é, mãe? Agora você quer qual? Lá dentro a cor. Olha só, gente, que linda. Agora a gente vai colocar estrelinhas na slime. Meu nome gente, essa slime tá uma delícia, né? Gente, olha que fofura com estrelinhas. Olha só que linda. Eu tô apaixonada. Olha, pode jogar. Olha que lindo. Ai, que lindo. Muito fofo. Você tá achando o que, Clarice? Fofo. Fofo demais, né? Eu achei mais. Com as estrelinhas. Olha que linda. Oi? É o quê? Fala alto. Jesus morreu na cruz. Jesus morreu na cruz por nós, né? Uau, muito escuro esse. Nem filho de alfabeto, o coxo.
Uau, olha isso, gente. Olha. Gente, olha isso daqui, ó. Que fofura. Vamos mexer pra ver como vai ficar? Mãe, vamos colocar o cocô, mãe. Mexe, fofura. Olha, agora tá com glitter, olha. Muito que você vai colocar? Vai colocar glitter? Vamos colocar glitter. Mas Olha, gente, tá com estrelinha, com glitter. Tá lindo. Esse slime aqui tá... Agora ela vai jogar esse glitter aqui. Super fofo, né? Uau! Coloca aí um pouquinho. Olha, parece que isso daqui é ovo, né? É, joga aí. Acho que é ovo. Olha, gente, que fofura. Essa é a cor minha Olha favorita. isso. Essa é a cor Dourado. minha Olha favorita. isso daqui, ó. Essa slime tá linda demais. Olha que brilhosa. Gente, essa slime tá super fashion. Linda, gente. Esse é Olha que lindeza. Agora, mãe, vamos colocar essas cores. Olha, esse daqui é o céu, mãe, ó. Olha, vamos jogar juntas? Tosso. A gente vai jogar... Ui, vamos jogar juntas, então. É. Oh, uau, joguei um pouco já. Agora é a Clarice. Só um pouquinho. Não! Ai, não tem problema, Cleide. Não tem problema. Vamos tirar um pouco, porque senão ela vai... Putinho, né? É. Olha isso daqui. Deixa eu tirar só um pouquinho, porque senão fica muito e aí não dá conta. Olha, gente, que linda. Olha. Só um pouquinho. Olha. Um pinquinho só, né? É. Tipo pena se colocar muito, né? É. Como é que é a cor? Olha só, isso, gente. né? Olha isso. Olha, vocês sabem, gente, que esse copinho aqui, ó, é feito, né? Vamos colocar esse? Joga aqui. Uau! Que lindo. Jogou tudo já? Já usou tudo? Tá bom. Isso. O bom é que esse vai amolecer um pouquinho a massa, né? Que essa massa ficou bem grossa. Agora tá amolecendo um pouco a massa. A gente não colocou mais, né? Posso, né, mãe? Não, acho que já foi tudo. Senão vai ficar caindo. Não vai, né? Ó, fica caindo as bolinhas. Olha, gente, como ficou a slime. Ficou linda. O que você achou da slime, filha? Linda. Linda. E agora você quer juntar outra slime aqui? Vai juntar? Coloca aí. E? Ela vai juntar essa daqui. Vamos ver no que vai dar. É menos. É esperança. Oh, uau! Ah, eu vou chamar mais slime, mãe. Fazer mais uma também? Uau! E agora, gente, eu tive uma ideia bem legal. Que tal a gente colocar numa bolinha de squish? Vamos colocar? Vamos colocar aqui dentro a slime, gente. Pra fazer a nossa bolinha de squish. Olha lá, gente. Vamos pegar a nossa squish. Deixa eu comer. Tchau, galerinha. Tchau, posto. Tchau.